Pra mim, Catinha cabe em qualquer modelito de amor. É, ela pode ser a irmãzinha, pode ser a sobrinha, né? De repente, a amiguinha, a namoradinha. É. Qualquer desses modelitos ela veste perfeito. E olha, desde o meu primeiro encontro com a Kátia que eu apostei nela. É, apostei na Catinha seguro. Pra valer. Eu também apostei. Apostei graças a tantas pessoas que me deram aquela força. Principalmente a você, Roberto. Ah, que nada, Catinha. Que isso. Você hoje é a primeira artista da sua gravadora, entende? Troféus, disco de ouro, todas essas coisas na estante, né? E tudo isso às suas custas mesmo. Ah, Roberto, eu acho que essa coisa de sucesso, o sucesso é como uma corrida de automóvel, né? Sem carro não existe piloto. É verdade. E você e o Erasmo me deram um carro. Lembranças. Lembranças. Já faz tanto tempo que eu deixei. Que maravilha. De ser importante pra você. Já faz tanto tempo que eu não sou o que na verdade eu nem cheguei a ser. É assim, não é? Foi assim que tudo começou pra mim. Assim que tudo começou. Não sei se a gente deu exatamente o carro, não. A gente só preparou o carro e você ganhou a corrida com ele. Estamos piloto, ganhando, o piloto então. É muito importante, né? O piloto é importantíssimo, né? Estamos Catinha... nesse barco juntos, então. Ah, é isso aí. Que bom, né? Kátia, Lembranças foi um grande sucesso. O sucesso mudou a sua vida? Em quê? Ou não mudou? Como é que é o sucesso? Olha, eu acho que o sucesso mudou no sentido da responsabilidade que a gente tem de transmitir uma mensagem. Essa mensagem de amor, né? Que você e o Erasmo me ensinam. Eu acho que é isso. A gente tem mesmo aprendido muito com você também. Catinha, você pra mim é como o sol. Tem brilho próprio. Sabe, Roberto, existem pessoas que eu posso ver claramente. E outras não. Você eu posso ver claramente. Obrigado. Todo dia ao amanhecer, quanto mais tento te esquecer, mais me lembro. Não tem jeito. Desde quando eu te conheci, nunca mais te tirei daqui do meu peito. De que jeito? Não está sendo fácil. Não está sendo fácil. Está sendo fácil viver assim. Você está grudado em mim. Quando eu tento me divertir nos lugares que eu quero ir, você sempre está. Você sempre está. De algum jeito está. De algum jeito está. Eu te encontro em qualquer canção. Você vive em meu coração. E eu aceito. E eu aceito. Não tem jeito. Não, não, não tem jeito. Não está sendo fácil. Oh, oh, oh. Não está sendo fácil. Oh, oh, oh. Não está sendo fácil viver assim. Você está grudada em mim.
está sendo fácil. Não está sendo fácil. Não está sendo fácil viver assim. Você está grudada em mim. Eu não sei ficar desse jeito, não tem jeito. Não precisa nem me avisar, basta apenas você chegar do seu jeito. Basta apenas chegar de qualquer jeito, de qualquer jeito, de qualquer jeito. Não está sendo fácil. Não, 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 não. Não está.